Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Como vocês puderam ver, o vídeo de hoje é super legal. É sobre penteados para quem tem cabelos curtos. Como vocês podem ver, eu tô com os meus cabelos mais curtinhos e uma dificuldade para quem tem cabelo curto é exatamente fazer um penteado, né? Não é só cabelo longo que dá para fazer um penteado. E hoje eu vou ensinar três penteados super fáceis para aquele dia que você quer um cabelo diferente, para aquele dia que o cabelo não tá muito bom e você quer dar uma mudada. Então vem comigo. Antes de mais nada, como vocês podem ver, meu cabelo ele tá oleoso, tá meio sujinho, mas eu fiz isso propositalmente porque meu cabelo ele é muito fininho. Então, quando ele tá oleoso, quando ele tá um pouquinho mais sujo, ele ganha uma textura, facilitando na hora de eu fazer esses penteados. E para que a gente tire essa oleosidade e deixe ele com uma cara mais bonitinha, eu sempre uso o shampoo a seco. Eu gosto bastante desse da Batiste, porque o shampoo a seco ele é bom porque ele tira a oleosidade e ainda deixa o seu cabelo mais volumoso. Então fica lindo nos penteados e eu super aderi a essa técnica. Então agora vamos para os penteados finalmente. A gente vai começar dividindo o cabelo e colocando pra frente essa parte que ela é uns dois dedos antes da metade do cabelo. Essa vai ser mais ou menos a altura do topete, que é uma altura média. Então eu vou pegar essa estrutura que ela ajuda a dar a forma do topete, ela é de plástico, mas existe também de espuma e existe em tamanhos maiores ou menores, depende da sua escolha. E vou passar por cima desse plástico pra esconder ele e prender com grampos para que ele fique bem firme e não saia do lugar. Essa estrutura você encontra em lojas que vendem materiais de cabelo, como a Ikezak, Beauty Box ou outras, e ela é super legal para quem gosta desse topete. Para que os fios não saiam do lugar, eu vou jogar um pouquinho de spray, mas bem pouquinho, só para dar uma firmeza nesse penteado. Então eu vou começar a fazer o nosso rabo de cavalo. Eu quero um rabo de cavalo bem firme, então eu vou pentear bem e deixar ele bem preso na cabeça. Então eu venho com um elástico transparente ou de sua escolha e vou prender esse rabo de cavalo bem rente à nossa nuca e jogar ele para o lado. Para cobrir esse elástico, eu vou passar um pedacinho do cabelo e prender com o grampo. Esse grampo dá para esconder no cabelinho desse lado. Você pode fazer esse rabo de cavalo mais pro meio ou mais pro lado, se você preferir. Nesse segundo penteado, a gente vai separar a parte da frente do cabelo junto com a franja e vai prender atrás da cabeça, bem em cima. Essa parte, ela vai estar totalmente separada do resto do cabelo. E é necessário que ela esteja um pouquinho frouxa. Depois que ele estiver preso, a gente vai pegar esses cabelos soltos, começando da parte da frente, e vai passar por dentro desse cabelo que a gente prendeu. Por isso que é necessário que ele esteja solto. A gente vai passar um pedacinho, uma mecha bem fininha, e então a gente vai firmar atrás o nosso elástico, que ele vai estar bem solto. Você vai fazer isso em toda a extensão até chegar no elástico, dos dois lados. Vai dar uma puxadinha na parte de trás, arrumar esses cabelinhos que estão um pouco mais soltos, um pouco mais frouxos, para deixar tudo bem firme. Então, o nosso penteado tá pronto. Ele é um penteado super romântico, super diferente e combina com várias ocasiões. E para o nosso último penteado, a gente vai fazer somente na franja. Então, eu separo essa parte da frente do cabelo. Então, eu pego um pedaço da franja e também um pedaço do comprimento mesmo. E vou fazer uma separação próxima à raiz. Essa separação, ela é para dar a base na trança embutida que a gente vai fazer. Então, eu separo essa parte, penteio bem para não ficar nenhum nó. E começo a fazer três partes para que ele fique mais ou menos igual. Não há necessidade de ficar totalmente igual, mas você precisa ter um cuidado para não ficar um pedaço maior que o outro. A partir disso, eu vou começar a minha trança, sempre deixando ela bem firme. E conforme eu vou descendo, eu vou pegando esses cabelinhos de baixo para adicionar na nossa trança. Eu vou terminar essa trança e mais ou menos na altura da orelha, um pouco atrás da orelha, eu vou pegar um grampo e prender a nossa trança. Eu não vou usar um elástico, eu vou usar um grampo. E esse grampo, conforme a gente colocar o cabelo solto para frente, ele vai ser escondido e vai ficar um penteado super discreto, mas ao mesmo tempo diferente e moderno.
cards penteados. Como vocês puderam ver, é super fácil de fazer. Dá pra fazer antes de ir pro trabalho, antes de ir pra faculdade e deixar o cabelo super diferente. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu joinha aqui embaixo, se inscreva no nosso canal para receber todos os vídeos em primeira mão e não deixe de comentar que eu vou responder com todo amor e carinho. Um beijo, até o próximo vídeo.